Salve, salve galera do Gameplay, tá começando mais um vídeo no bagulho, mano. É o seguinte, hoje eu tô com um vídeo diferente, eu vou fazer um tutorial ensinando a galera a instalar o mod no GTA V. Eu vejo que todo mundo tem dificuldade, não todo mundo, né, a maioria do pessoal que joga aí tem dificuldade pra instalar os mods e tal. Eu vou estar ensinando a instalar o mod basicão aqui, que dá pra dar uma zoada da hora. Primeiro de tudo, você vai ter que entrar nesse site aqui, ó, gta5mods.com, vou deixar o link na descrição do vídeo. Você vai baixar esse arquivo chamado Hydraulics, só clicar em download aqui e fazer o download do bagulho. E você vai ter que baixar esse script hook 5. Eu vou deixar o link também na descrição, você só clica em download aqui, baixa o bagulho. Baixar os seus arquivos Hydraulic Hooks, Script Hook. Oh, Hydraulics e Script Hook, mano, eles vão vir em formato RAR, ZIP, só descompactar o bagulho aí e já era. Mano, é o seguinte, você vai ter que ir lá no caminho do seu GTA, que provavelmente tá em disco C. Pera aí aqui. Ah, deixa eu pegar aqui da outra tela. Tá no disco C, mano. Da Steam é, não tem ideia. Disco C, arquivo de programas, Steam, Steam Apps, Common, Grand Theft Auto 5. Mano, abriu essa pasta aqui. Esse caminho é pra quem tá instalado via Steam. Eu não sei como. Aí você vai ter que achar o caminho se não for via Steam. Se você comprou do site oficial e tal, não sei como é que foi. Você vai abrir a pasta Hydraulics, você vai copiar o Hydraulics ASI e esse Hydraulics documento XML aqui. Não sei se precisa copiar o XML ou não, mas eu copio por precaução. Copia, cola dentro da pasta do GTA. Ele tá pedindo pra substituir porque eu já tenho esses arquivos aqui dentro. Beleza. Aí você vai lá no script hook, vai na pasta bin, copia os três arquivos que tem lá e cola também dentro da pasta do GTA. Pediu pra substituir porque eu também já tenho. Agora eu vou entrar no jogo e mostrar pra vocês como é que faz o esquema aí. Bom, estamos aqui agora dentro do GTA. Eu vou ensinar pra vocês como é que faz pra ativar aí o mod pra vocês poderem jogar. Eu tô no single player, porque a Rockstar já avisou. Se usar mod no multiplayer, você vai tomar ban. Então, mano, usa no single player. Você que não fechou o jogo ainda, não zerou, mano, usa e fecha essa porra aí, fica muito mais fácil. É o seguinte, você vai no seu teclado e aperta F4. Ele vai abrir esse menuzinho que tem do lado esquerdo aí, tá vendo? Canto superior esquerdo. Você vai controlar esse menuzinho com as teclas com as teclas do seu teclado numérico, 8, 4, 2 e 6. Tá vendo aí, ó? 2 pra baixo, 8 em cima. E 4 e 6 esquerda e direita. Mano, não tem segredo. Esquece todas as armas. O 5 você vai usar como se fosse um Enter. Todas as armas, esquece todas as armas aqui, ó. Só ativar. Já era. Tá com todas as armas adicionadas. Só apertar F4 pra ir saindo. Você gerar o escudo móvel, já tem tudo. Todas as armas. Opa, perdeu o pessoal. Aqui, ó. Todas as armas já. Vou ver aqui também, ó. Todas as armas. Tá ligado? Essa arma aqui é chapada. Deixa eu ver se eu achar. Caralho, não tô achando. Ah, esse aqui, ó. Se liga. É tipo um lançador de fogo de artifício. O bagulho é comédia, hein, mano. Se liga. Então, aí. Se quer mudar de novo, F4. Navega aí pelo bagulho. Tem mais um monte de coisa aqui que eu não mexi, tá ligado? Então é só você, se tiver curiosidade aí, só entrar no bagulho e se virar. Aqui é o timer, você pode escolher a hora que você quer. Se você quer de manhã, de tarde, de noite, blá blá blá. Mano, tem um monte de coisa aqui, é só você se virar aí, fuçando e já era. Mano, um outro conselho, não usa no multiplayer, senão você vai tomar ban na sua conta aí, velho. É nóis, você curtiu o vídeo, compartilha aí pro resto da galera que não sabe instalar o mod. Dê um like favorito, se inscreve no canal. É nóis e fui, caralho.